Olá, minhas amigas! Olá, meus amigos! Sejam todos muito bem-vindos de volta! Eu sou o Dom, vamos fazer juntos mais um vídeo para a abertura do nosso mercado hoje, dia 1 de fevereiro de 2021. E olha aí os mercados, todos verdinhos, S&P 500 positivo, quase 1%, o Petróleo Brand Futuro também positivo. Nós vamos dar atenção hoje ao nosso mercado e aos acontecimentos aqui no nosso país, podemos ter uma greve de caminhoneiros. Vamos dar atenção a isso. Ter bastante cuidado no mercado hoje. Sempre de olho no mercado americano, porque nós, olha aqui, já começamos uma correção e terminamos o mês de janeiro negativos. É bom dar atenção porque perdemos fundo de relevância. E se você olha aqui no diário, fizemos correção sim. Perdemos projeção, um dia muito bonito, atípico, fora da correção, mas depois disso já perdemos esse fundo. Para você que estuda ou opera o mini índice, aqui nós temos uma LTB. Se o nosso mercado hoje faz subida, a gente opera aquilo que vê no gráfico e não vai para o mercado com viés, dar atenção a essa LTB. Aqui nos 60 minutos, o que a gente vê? é que toda vez que o nosso mercado vem de encontro à média de 21 no 60 perde, faz fundo mais baixo e aumenta a correção. Pois bem, naquele dia bonito, atípico, nós fomos lá em cima, recusamos um topo e perdemos um fundo. Se isso aqui é um reteste, a gente faz uma retomada, ok. Se continuamos perdendo fundo, é mercado para baixo e eu não vou procurar operações na ponta comprada. Com o mercado para baixo. Que bom que você está por aqui. Deixe logo seu like no vídeo. Se você não é inscrito, se inscreva. Clique no sino, marque todas. Assim você não perde o nosso conteúdo. Tenha em mente que o nosso conteúdo é compartilhamento de saber e experiência. Nunca é uma recomendação de compra ou de venda de qualquer ação índice no mercado financeiro. Se você vem até nosso canal, vem para estudar. Se vai até o mercado, vá de forma isenta. Responsável, tenha muito juízo, estude muito tempo antes de investir ou operar no mercado financeiro. Vamos juntos? É aula. Dom tem ou não tem greve de caminhoneiros? Isso quem decide são eles e os políticos. Nós nos preparamos para os dois lados. Se tem ou não tem, a gente tem que estar pronto. Vai aparecer no gráfico e aí você opera aquilo que vê no gráfico. Pois bem, Camil na tela que recusou um topo, e olha esse candle aqui. Prestou atenção? 10 horas da manhã, se você não tem operacional, vê correção. E olha aí, uma tentativa de vencer esse ponto, recusa e mais correção. Mas aqui embaixo nós temos uma área de relevância que Camil não perde também. Então, se tudo fica na normalidade, Camil testa esse ponto aqui e volta a subir. É um ponto que me desperta para uma operação na plataforma. Se você não tem plataforma, não sabe fazer esse tipo de operação, fique de fora e faça um estudo a partir do rompimento do 11,12 com metas e limites. VVAR3 já tem bastante gente operando o papel, porque o papel fez um fundo, fez um topo, deixou um fundo mais alto e depois rompeu o topo. Se você não está na operação, se o nosso mercado caminha na normalidade, se o S&P está positivo, você fica de olho na operação, porque se para essa correção por aqui e depois rompe o 1536, eu estou on board na operação. Dom, tem zoom, zoom, zoom tem uma greve que começou ali no estado, outra cidade, o pessoal está começando a aderir, eu fico de fora e só observo, espero o melhor momento, Comprar, vender ou ficar de fora. Às vezes, ficar de fora é a melhor das opções. E quando o meu dinheiro não está no mercado, está no meu bolso, está seguro. Bolsa todo dia, de segunda a sexta, o ano inteiro, a sua vida inteira. Perder oportunidade, eu posso. Perder dinheiro, eu não devo. Entre poder e dever, existe um abismo. BTOW3 na tela, o papel que encontrou e retestou o um fundo, você pode ver na tela, está fazendo retomada. Fez uma bonita subida, ficou longe da média de 21 no seu preço, começou uma correção, veio de encontro à média. Se para essa correção, você está de olho nos 60 minutos, o papel começa a fazer a sua retomada. Pode operar um rompimento se você sabe fazer operação nos tempos menores aí na sua plataforma, ou pode aguardar o rompimento da máxima no 9201 com o mercado todo normal. Vamos repetir: se o mercado estiver contaminado com uma greve, eu não vou buscar operações na ponta comprada. Vale 3 na tela, um papel que obviamente está fazendo tendência de alta. Ficou longe no seu topo, na sua máxima da média de 21. Começou uma correção, perdeu a média. Nos 60 minutos, o que a gente encontra? Uma área de gap, uma área de relevância. O papel veio aqui, está brigando para não perder. Em mercado de normalidade, essa LTB, para quem sabe, operar nos tempos menores, ou você aguarda um pivô de retomada. E a gente vai falar desse pivô aqui no canal. Por isso, acompanhe o fechamento, vamos falar de vale. Para você que estuda aqui no canal, está aprendendo, evoluindo na leitura, veja que alguns papéis avisam que vão corrigir. E se você tem metas e limites, não participa totalmente dessa correção. Sai no seu limite. Olha esse Candle, 10 horas da manhã, topo de euforia, o papel corrige. Tenta vencer esse topo de euforia em outro candle às 10 horas da manhã, recusa topo, recusa de topo na máxima longe da média de 21, sugere o quê? Sugere correção e o papel fez correção. Se você está posicionado e coloca um limite, bateu aqui, eu saio da operação, você sai da operação e não participa da correção. Metas e limites, leitura de gráfico. Se o nosso mercado faz retomada, o que nós queremos? Nós queremos papéis que estavam indo para o alto e começaram uma correção. Se esse papel retesta uma área de relevância e volta a subir, aí o papel nos desperta. Rente 3 na tela, esse papel fez uma máxima, ficou longe da média de 21, iniciou uma correção e olha aqui, tem uma área de relevância onde o papel não perde o preço. Então... Se esse papel vem aqui, segura e volta, eu posso operar esse rompimento nos tempos menores. Também posso aguardar um pivô. E se o papel faz retomada, a gente fala desse pivô aqui no canal. Atento ao mercado, atento ao papel. LWSA3, um trade espetacular papel para o alto. Mas quando o papel se afasta demais da média de 21 no diário. É bom ficar atento ao movimento do papel porque ele costuma corrigir e voltar na média. Foi o que o papel fez? Encontrou a média como suporte? Foi ou não foi? E agora a gente olha para 60 minutos. Nós podemos, depois desse fundo, com o mercado normal, prestar atenção: se faz topo, deixa fundo mais alto. No rompimento do topo, a gente busca operação. Perdeu essa operação? Olho no 120,80 é o rompimento da máxima. Se o papel rompe, eu estou on board. A pedido de vocês, Aires 3 na tela. Acabou de nascer a média de 21 no papel. O papel que estava longe dela no seu preço no diário fez a sua correção e buscou a média. Não adianta, é matemática, matemática fica de fora. O papel vai buscar a média. Ou a média vai buscar o papel. Agora é aguardar ver se o mercado faz esse papel, segurar por aqui e se ele retoma, faz um pivô no 60, já podemos operar o pivô. Temos um fundo, um topo. Se deixa fundo mais alto e rompe pivô, para quem sabe operar, ok. Perdi a operação, o mercado continua levando o papel para o alto. 13,95 ao é rompimento da máxima, ficar de olho. Temos uma agulha de euforia. Pode operar antes? Pode, mas por prudência, um papel que acabou de chegar no mercado? Melhor não. Bradescão na tela, olhe para esse candle. É uma máxima. 10 horas da manhã para quem não tem operacional, não tem metas e limites. Correção no bolsito: o papel tocou uma mínima. Olha aí, 24 e 10. Fez uma bonita subida iniciou uma correção, deixando um fundo mais alto que o fundo anterior. Se o papel rompe esse topo, já me desperta para uma operação. 2587, anote, faça aí o seu bom estudo, OK? YouTube 4 Itaú bancão e você encontra o mesmo desenho, um topo de euforia às 10 horas da manhã e olha o tamanho da correção. Pois bem, nós temos um fundo uma retomada por hora, um fundo mais alto. Se o papel rompe o 2966, eu estou on board na operação da ponta comprada Tiamaga Maga, Emiglu, que saiu do 2293 e no 2435. Nós fizemos uma operação muito bonita. O papel tocou uma máxima. Começou uma correção. Vamos ver o que o mercado faz com o papel, mas se retoma. Eu sei operar nos tempos menores, no primeiro pivô estou on board. Perdi o pivô, 2712, rompimento da máxima, eu estou atento nesse ponto de estudo. É ter 3 na tela e uma LTB. Para quem sabe operar LTB, olho vivo no papel. Dom, por que não colocou aqui em cima? Preste atenção, não muda nada lá na ponta, por isso deixo aqui mesmo. Tae 11 na tela, TAESA, olha que o papel vem nesse ponto e aqui não perde. Então, se o mercado está normal e recupera esse papel, faz a sua subida. Posso operar nos tempos menores, um pivô de retomada, ou posso aguardar o 34.27. Se você não se incomoda de operar, a agulha de euforia. Pode operar um pouco mais abaixo. TRPL4 que iniciou correção, você lembra do movimento de fuga para a qualidade? Acontece muito em mercado de correção? Então, as elétricas fazem parte dessa fuga, muitas vezes. Então, jogue o papel nos tempos menores, se você sabe operar nos tempos menores. Se não sabe, o papel faz retomada 2867. Dê atenção a esses papéis que suportam melhores momentos de crise. Normalmente é para onde o investidor corre. PTBL3, um papel que a gente pediu para dar atenção, papel que fez retomada em movimento bonito de reteste de fundo, rompeu a máxima, está longe no seu preço, da média de 21 no diário, e pode iniciar uma correção. Você fica de olho nos 60 minutos se você. Está na operação, cuida da operação, tem a sua meta e o seu limite. Chegou lá, você toma a sua atitude, porque se o papel começa uma correção, você não precisa participar de toda a correção. Agora, se esse papel lateraliza, começa a aproximar a média de 21 no diário, você já faz um bom estudo, cobra. A gente coloca o papel aqui no fechamento e abertura porque é um papel demonstrando força. Você lembra do padrão em Vale? Dê atenção, 10 horas da manhã, topo de euforia, correção. Depois o papel tenta voltar, 10 horas da manhã, deixa o sinal feio, começa uma correção. Se você sabe operar nas duas pontas, dê atenção o papel. Dê atenção também porque no final de semana fizemos dois vídeos. Um sobre a OIBR3 e eu falo de prováveis movimentos do mercado e como você pode aproveitar se aparecer por aí uma greve e também IRBR3 com aula no gráfico, se você tem tempo para aprender, invista em você, veja os dois vídeos. Cogna na tela o papel que fez uma mínima no 4,25% está tentando fazer retomada. Você pode pôr uma LTB aqui ou pode esperar o papel terminar a sua correção. Se deixa um fundo mais alto que esse, que 4,25, e depois rompe essa máxima no 4,69, o papel te desperta. Se o papel continua corrigindo e perde o fundo, é para baixo, nada a ser feito. Dom, se tiver greve, até onde esse papel vai? Vai até onde o mercado levar. Tem as suas metas e os seus limites. Se você tiver uma meta e um limite, você vai sair nesses pontos. E aí depois o que acontece? Você está de fora. Minhas amigas, meus amigos, prudência e caldo de galinha. Nunca fizeram mal a ninguém. Isso é minha avó que me dizia. Pois bem, vocês lembram do Carnaval do ano passado? Agora podemos ter um momento difícil, não sabemos mais para que arriscar. Eu vou ficar de fora até que as coisas se concretizem. Aí sim eu faço as minhas operações. Gostou do nosso vídeo? Deixe o seu like, não é inscrito, se inscreva, clique no sino-marque todas. Assim você não perde o nosso conteúdo. Compartilhe esse conteúdo com todos, você divide o saber e ajuda o canal. Muito obrigado por acompanhar o nosso vídeo até as 18h21, com o nosso vídeo de fechamento de mercado, se Deus quiser.